Ai, vamos lá, que tá difícil. Enésima vez que eu gravo esse vídeo, tá de rosca. Olá, eu sou o Luiz e este é o canal Mão no Livro, bem-vindo. E caso você já esteja aqui pela segunda vez, bem-vindo de volta, tá bem? Eu demoro, mas eu apareço. Hoje eu quero conversar com vocês sobre este livro, O Frágil Toque dos Mutilados, do Alex Sands. Desculpe pela minha voz, essa é uma das razões que eu já gravei esse vídeo algumas vezes, eu observo, não ficou bom, mas agora vai ter que ir, porque eu já tô cansado. Eu tô disfônico. E bora lá. Esse autor, eu comprei esse livro faz um certo tempo e tinha começado ali, mas não entendia bem o que estava acontecendo, sabe? Quando você não fica ambientado nas duas primeiras páginas, e eu deixava ele de lado. E agora eu decidi lê-lo e funcionou muito bem. Então é um livro que eu dou nota 10. Eu adorei este livro. O Alex Sands é um autor nacional, bem jovem, e é importante já falar que este livro é a primeira parte de uma trilogia. A segunda parte já foi lançada, também pela Editora Autêntica, e a terceira parte deve estar em construção. Embora você pode ficar um pouco preguiçoso, falar, putz, vou ter que ler uma saga, três livros, seja lá o que for. Não. Esse livro, se você desejar, ele funciona, ele se encerra em si. Se você desejar, então pode ler ele sem problema, sem se sentir obrigado a ler os próximos volumes. Eu vou ler, com certeza, porque eu gostei demais. Bom, dito isso, esse é um livro onde a gente vai encontrar a história de alguns irmãos durante 28 dias numa casa de praia durante o período de inverno. Numa localidade que a gente não sabe qual é, e um tempo, embora contemporâneo, a gente não consegue identificar. Sabe, mais ou menos ali consegue supor qual seria o ano em que a ação está ocorrendo. Embora o autor, numa entrevista depois, disse que é em 2012, tá? Bom, aqui a gente tem três irmãos: Magnólia, Orlando e Elisa. Magnólia, talvez a personagem mais importante do livro, não sei se principal, mas a mais importante certamente. Magnólia não tem esse nome à toa. Magnólia é a flor que também é o produto para tratar transtorno de humor. E Magnólia tem um transtorno, não de humor. Ela tem um transtorno bipolar. Oh, perdão, bipolar não. Ela tem um transtorno, que esse sim é de humor. Ela tem um transtorno borderline. Estágio bem avançado, assim, e Magnólia decide, nesse período, não tomar os seus remédios. Mas não foi uma decisão daquela de não aderência ao tratamento, do tipo, ah, eu estou bem, por que eu tenho que tomar esses remédios? Magnólia é enóloga, então ela não pode beber enquanto ela está tomando os remédios. Mas além disso, a Magnólia sabe muito bem como ela é sem os remédios. E mais do que isso, Magnólia sabe muito bem todo o mal que ela causa quando ela está sem os seus remédios. Então, nessa decisão individualista de querer ser eu preciso ser eu nesse momento, ela vai atingir, passar por cima de todo mundo nesses 20, ninguém passa incólume perto da Magnólia. Suscitou até algumas conversinhas, eu tive com a Tami lá no meu Instagram e com a Maridal Chico. Porque a Tami detestou a Magnólia e a Maria do Chico sentiu saudades, depois a gente ficou brincando. Ela mesma disse, eu sinto saudades porque também tenho até um pouco de medo de não sentir, assim, né, dela por perto. Veja bem, Magnólia é uma pessoa extremamente ciumenta, é uma pessoa que tem um buraco de carência, mas é tão grande em que eu nunca vi em nenhum personagem. E ela é capaz de tudo para chamar a atenção, tudo mesmo, assim, mas em qualquer, estou dizendo tudo, absolutamente tudo, para poder suprir essa carência. Ela é uma pessoa que oscila de muito, é um pêndulo e você nunca sabe qual vai ser a reação dela. Nessa decisão de parar de tomar os remédios, ela vai com o marido Herbert, que está escrevendo um ensaio sobre a Virginia Woolf, sobre uma obra da Virginia Woolf. Isso também tem, enfim, tem, não foi de graça que ele colocou isso na obra. E tá indo na casa do Orlando, que é um viúvo, irmão dela, e mora com os filhos, a Muriel e o Thomas, pré-adolescentes ali. E ela vai, decidida a não tomar mais os remédios, logo no começo, e a passagem do tempo se dá diariamente, porque são 28 dias, então diariamente você vai descobrindo o que está acontecendo com essa família junto com a ação, né?
Ela vai para casa do irmão, já começa com uma questão de quarto, ela ciúmes até do quarto, ciúme de presente que não deram, de alguém que nem era tão amigo assim, Magnólia nesse nível assim, mas quando ela tá no nível light. A gente tem um outro grupo de irmãos que também tem bastante importância na história. O livro não tem tantos personagens assim, mas eles são muito bem descritos. Então é fácil decorar o nome, é fácil você decorar a personalidade, saber quando tá falando, porque ele construiu realmente os personagens de uma forma muito elegante e com bastante propriedade. Eu não tive nenhuma dúvida assim enquanto eu estava lendo de quem era quem. Obviamente porque a história não tinha essa intenção, né? Esses irmãos, o Lourenço, a Laura e o Tadeu mora na Noruega. Noruega vai ter um papel mais importante na segunda parte da história. Nessa primeira parte aqui nesse livro, ela só é citada. Enfim, é um país que o autor tem fascínio. Ele tem fascínio pela Noruega. Depois ele foi até a Noruega conhecer, enfim, as cidades que ele havia citado, ou imaginado, ou pesquisado no Google enquanto estava escrevendo o livro, porque ele realmente tem um fascínio enorme pelo país, pela língua, enfim. Magnólia, quando chega na casa, ela já modifica a rotina de todo mundo, porque Magnólia é vegetariana. E a irmã dela, Elisa, que vai aparecer um pouco lá na frente, embora seja uma super natureba, não bebe, enfim, medita, preocupada com chakras, faz retiro espiritual, não sei aonde. Ela não é vegetariana. Isso é um conflito enorme para elas, porque a Magnólia fica o tempo todo provocando, mas de um modo tão obsceno e violento todo mundo por conta de uma bobagem, por conta dessa história de comer ou não carne, porque ela mesma sabe da contradição dela, enfim, porque ela não é vegetariana, ela toma leite, por exemplo, enfim, ela não é vegana. Mas não importa, eu acho que ele usou isso só como um exemplo do quanto ela poderia ser cruel a despeito de qualquer coisa. Ela tenta ser uma pessoa misteriosa, ela usa chapéu o tempo todo em lugar fechado, ela tá sempre com um chapéu diferente, e aquilo cria meio que uma espécie de um personagem, porque ela é enóloga, sabe? Alguém que toma vinhos de chapéu, uma pessoa acima de todo mundo. Em muitos pontos da narrativa a gente descobre que a Magnólia é muito arrogante. Extremamente arrogante, extremamente cruel. É uma personagem que dá um certo desgosto, assim. Mas eu vou te dizer, isso é totalmente mérito do autor mesmo. Assim, foi escrito muito, muito bem. Então, a gente tem contato com essa personagem, o quanto ela vai refletir na vida de todos os outros, todos, ninguém vai passar em branco, e de uma forma violenta. Enfim, eu amei, eu não gosto de ficar contando muito da história, porque se você imaginar que é uma história de 28 dias, aqui eu já disse algumas coisas que vão acontecer no meio do livro e algumas pessoas podem considerar spoiler. E eu quero que você tenha experiência de ler esse livro na surpresa diária mesmo, assim como eu li, né? Embora eu li ele relativamente rápido, porque foi me dando uma certa angústia no final e eu queria que aquele clímax que estava se preparando acontecesse de uma vez. Ou seja, vou parar por aqui para não me estender mais. Eu espero que vocês leiam este livro. Aqui tem muita coisa da Virginia Woolf, sem parecer um pastiche assim do autor querendo imitar a escrita da Virginia Woolf, não em absoluto, mas é óbvio, a história se passa no mar assim, e não no mar caribenho ou no mar baiano, mas num mar frio e nublado, com chuva, nada a ver com do que a gente espera quando a gente pensa num mar tropical. Além disso, falei evidentemente da homenagem com relação aos personagens, o Orlando, o fato dele, do Herbert estar escrevendo esse romance, e ele cita algumas passagens aqui no livro da Virginia Woolf. Então, recomendadíssimo, eu dou nota 10 para esse livro,
Por favor, leiam. Vai valer a pena. É um dramão. Sem ser cafona, tá bem? Mas é um dramaço, assim. Sem ser cafonão. Sem ser novela mexicana. E recomendadíssimo. E é isso. E o que eu estou lendo? Estou lendo Orlando, que é um livro diferente. E eu estou bem surpreso. E assim, fico imaginando a maior surpresa que seria alguém que lê esse livro quando ele foi lançado. Mas tô adorando. E tô lendo Chico, ou essa gente. Chico não é um autor que eu sou fanzaço, assim, de carteirinha, mas essa gente tá até rolando bem, assim. É um livro fácil. É muito fácil de se ler, muito tranquilo. E logo eu termino e volto aqui para contar com vocês, para vocês o que que eu achei dessa leitura. E finalmente saiu esse vídeo, depois de muito tempo. Um beijo para vocês. Não se esqueça de se inscrever no canal se você chegou aqui agora. Dá aquele joinha para cima ou para baixo. Comenta aqui embaixo se você já leu esse livro. Eu quero conversar com você. Eu respondo aos comentários. E é isso aí. Não se esqueça, a corona tá aí. Então usa máscaras, lava a mão, mantenha a distância social. Não vá em baile funk. Não vá em baile porra nenhuma, velho. Segura o tchan. Logo tá acabando, tá bem? Um beijo para vocês. Tchau.